Mata Ventura, em São Cacará. Hoje eu vou mostrar aqui para você um dos instrumentos que eu desenvolvi aqui para improvisar, uma forma de afiar sempre minhas lâminas muito bem e que você vai achar interessante fazer, que é aquele suporte, estojo ou case, para você colocar ali suas pedras de afiação para ter sempre firmeza, para poder usar sempre no ângulo necessário as suas pedras de afiação para deixar suas lâminas sempre cortando igual navalhas. Vou mostrar aí para vocês um método que eu desenvolvi, é meio improvisado, procurei encontrar equipamentos e restos de insumos que são necessários ou que seriam boas fontes para você poder construir isso daí com o mínimo necessário. Claro que você pode sempre substituir essas peças por outras que você tenha à mão ou que ache mais adequadas. Veja aí então. Primeiro você vai precisar de um suporte, o suporte pode ser de madeira ou de plástico rígido. Você vai riscar para poder marcar no EVA, dobra ele, eu dobrei 4 vezes, então 4 camadas, depois passa a fita duct tape para prender nas duas extremidades da sua prancha. Vai aparando com o uso do estilete para ficar certinho, não ficar sobrando franja, que depois você esbarra e faz um risco, pode riscar a faca pode sair, só problema. Então, melhor deixar tudo bonitinho, sem orelhinha, vai dobrando, fazendo um bom acabamento. É improvisado, mas tem que ter bom acabamento sempre. Aí você pega, veja que você pode utilizar tanto uma lixa dessas comuns que você encontra em casas de construção, de equipamento de construção, de insumos para construções, né? Nesse caso, o EVA vai servir inclusive para ajudar a fazer afiações, por exemplo, em perfis de facas convexos, né? Com o amortecimento dele. E você pode também colocar, né, as suas pedras de afiação. Uma forma de colocar um bom suporte para que, né, a sua prancha não fique dançando é utilizar algumas coisas. Por exemplo, eu vou usar pilhas velhas, que seriam descartadas, então é uma forma de eu reciclá-las. Sei que se for jogar no lixo, mesmo que o lixo especial, vai acabar sendo depositado em algum lugar. Então, aqui, você vai colocando as pilhas, elas vão servir como suporte para a prancha. É uma forma de eu utilizar. Na minha medida deu certinho, então usando as pilhas foi melhor do que se tivesse, por exemplo, usado várias camadas de algum outro material, por exemplo, o próprio EVA, né? Deu a altura certinha, vou lá, fecho ela com o duct tape, né? E vai ficar show. No caso ali faltou poucos milímetros, então o que eu fiz? Aproveitei para colocar mais uma camadinha de EVA por cima. Foi até bom que ajudou a endireitar, né, as pilhas, a colocar elas mais presas, né, na mar de duct tape. E serviu muito bem para fazer o suporte do meu suporte para afiação. Bom, espero que você tenha gostado e que a partir disso se inspire em fazer um bom sistema de afiação aí para suas lâminas, que tenha sempre elas prontas ali para arrancar pelo, para fazer barba, para serem boas navalhas. Brincadeiras à parte, espero que você tenha gostado. Se gostou, dá um joinha. Não se esqueça aí de compartilhar com outros amigos que também podem usufruir desse conhecimento, quem sabe até ampliá-lo, né? Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal e não esqueça de clicar na sinetinha do YouTube, que é o que garante que os vídeos novos que eu fizer sempre cheguem para você. A gente se vê na nossa próxima missão, aqui no Missão Cacará. Até lá!